Olha, agora a gente vai fazer um alerta para você. Você já recebeu uma ligação ou mensagem dizendo que você fez uma compra e precisa pagar para retirar esse produto? Pois é, a gente vai falar sobre isso para você aqui no nosso TN, para você que está ligadinho conosco, porque, olha, você que recebe ligação tem que tomar muito cuidado, porque o bom pode sair de mal e você ter um baita de um prejuízo, tá? Vamos ver a reportagem na tela, sacode! Com o avanço da tecnologia, esses crimes ficaram mais sofisticados e continuam fazendo vítimas, especialmente entre os mais velhos. Pelas ruas da capital, não é difícil encontrar quem já caiu em golpe. Eu caí no golpe e perdi também, porque eles acabaram me convencendo. Meu nome ficou sujo. E se engana quem pensa que os criminosos não são ousados. É como um tiro no escuro. Eles saem disparando ligações e links à espera de alguma vítima que fisgue a isca. Nem mesmo o delegado titular de duas delegacias na Serra é poupado destas tentativas. Geralmente eu recebo uma ligação dizendo que eu fiz uma compra X, né? Aí pede para eu confirmar se realmente eu fiz aquela compra, né? Se eu continuar confirmar que sim ou que não, aí eu posso, eles podem hackear meu celular, né, até o meu WhatsApp, e aí fazer toda a clonagem, né, e daí pra frente a coisa fica muito chata pra gente. Um fator que favorece esses golpes é o vazamento de dados ocorrido em 2021, quando mais de 220 milhões de brasileiros tiveram suas informações expostas na internet. Os golpes estão aí e não cai quem quer. Cai quem está desinformado. Os golpistas, eles aproveitam janelas de oportunidades. E recentemente tivemos notícias de vários mega vazamentos de dados pessoais. E eles utilizam essas informações desses vazamentos para dar credibilidade aos seus golpes. E muitas vezes as maiores vítimas são pessoas mais idosas. Esses dados são criados então para criar golpes mais convincentes, até mesmo tentando relacionamentos na internet. Ele falou que ele tinha 57 anos... que ele era de outro estado, que ele era um empresário, que ele tinha muito dinheiro. Aí começou a me pedir dinheiro. Aí eu fui e falei, botei assim, mas eu também estou precisando de dinheiro. Só que achei estranho. Nem tudo que brilha é ouro de fato. No Espírito Santo, por exemplo, mais de 800 mil pessoas com 50 anos ou mais já caíram em golpe das falsas centrais telefônicas. Com os dados em mãos, eles fazem de tudo para tentar convencer a vítima. Segundo a Polícia Civil, apesar de frequente, esses golpes têm punição branda. A pena para estelionato é de 1 a 5 anos de reclusão. Geralmente é um laranja, mas quando não é, a gente consegue identificar essa pessoa que recebeu o dinheiro que veio através de uma fraude, né? A gente consegue também chegar através do celular, né? Se foi feito contato celular, a gente consegue quebrar os dados daquele celular, daquela conta, e consegue chegar. Mas geralmente são contas de laranja e fora do estado. Para se proteger, é recomendado ficar atento e sempre confirmar em sites oficiais ou em bancos físicos. No final, desconfiar sempre ajuda. Eles ligam, desligam. Ou então liga e fala que é alguma empresa e aí desliga. Mandaram uma mensagem para mim do Manesse, negócio do golpe. Aí eu fui no gerente confirmar. Aí eu... era golpe. Nessa não cai, não. Eu falo não e desligo. Gente, ó, um negócio de doido, tá? Um negócio de doido. E olha aqui, olha só, hoje quase que eu caí num golpe. Quase que eu caí num golpe. Eu que dou notícia pra vocês todos os dias. Se não fosse eu ter desconfiado, né? E ligado pra empresa pra saber se aquele produto realmente estava sendo vendido por determinada empresa, eu tinha caído no golpe, porque eu já estava quase fechando o negócio. Tá vendo só? Como, porque o negócio é muito real, o negócio é muito verdadeiro. As pessoas usam a marca da empresa, o mesmo site da empresa, usa telefone do estado do Espírito Santo, ou seja, a turma se aproveita para poder ganhar dinheiro de forma errada nas custas das pessoas. Hoje, cheguei na redação ali falando para a minha equipe quase que eu caí num golpe. Olha como a gente precisa estar sempre atento e não agir no impulso da emoção de estar comprando algo por um preço ali que vale a pena. Lamentável. Então, o senhor e a senhora que estão aí me acompanhando, meu tio, minha tia que está aí
fechadinho com o Camargão aqui no TN, fica ligado. Recebeu o torpedo, recebeu o zap zap, recebeu uma ligação, pede ajuda do filho, do neto, pede orientação, liga para a empresa que tá dizendo que está te ligando para confirmar se aquela pessoa é funcionária realmente. Está dado aí esse alerta para você.